Dominação. Capturem e protejam os objetivos. Lançando concussão! Protegendo C. A gente está tendo que ajude sua equipe B. Inimigos em Charlie. Vai! Protegendo Alpha. Protegendo C. Perdendo Alpha. Defendendo Charlie. Os inimigos estão com Alpha. A gente está tomando Bravo. Assegurando o Alpha. Capturamos Alpha. Ali, inimigo abatido. Inimigo em Alpha. Vai! Lançando concussão! A gente está tomando Alpha. Capturamos Alpha. Protegendo B. Perdemos Charlie. A gente está tomando Charlie. Tomamos Charlie. Protegendo Alpha. Estamos controlando o campo de batalha. Você e Charlie. Perdemos. Estão tomando Bravo. Estão com Bravo. Lançando concussão. Aguarda. Estão segurando Bravo. Estão precisando de você. A gente está defendendo Charlie. Estamos controlando o campo de batalha. Perdemos Bravo. Lançando concussão! Estão precisando de você em Alpha! Os inimigos estão com Alpha! Assegurando Alpha! Lançando concussão! Assegurando Bravo! Ajude sua equipe em Charlie! Capturamos Bravo! Perdemos Charlie! Pouca munição! O inimigo está na metade do caminho. Vamos lá! Assegurando Charlie. Hostis em Bravo! Passando concussão! Charlie protegido. Perdemos B. Pouca munição! Capturamos Alpha. Charlie, vai! Perdemos Charlie.